Olá, seja bem-vindo, bem-vinda. Vamos ver aqui os números da Multilaser Industrial, referentes a 31/12/2023, 4T23. Números completos, vamos ver aí a performance da empresa. Vamos começar pela base anual, comparando 4T23 contra o 4T22. Depois a base trimestral, 4T23 contra o 3T23. Depois os 12 meses, janeiro a dezembro de 2023 contra 2022, alguns indicadores, ADRE resumida e outros detalhes. Vamos lá. Do 4T22 para o 4T23, a receita caiu 24,4% de 1.111.000 para 840.795, uma queda de 270.953. Lucro bruto passou de um lucro de 200.989 para um prejuízo de menos 79.273 custos, hein? Redução de 280.262. Lucro operacional passou de um prejuízo operacional de menos 165.518 para menos 304.259, um aumento de 83,8% ou menos 138.741. Resultado antes dos tributos aqui, alavancagem em despesas financeiras de menos 163.937 aumentou para menos 334.905. Um aumento aí de 104% ou menos 170.968. E o prejuízo do período aumentou 58,3% de menos 205.232 para menos 324.837. Um aumento de menos 119.604. Margem bruta passou de 18,08% para menos 9,43%. Uma variação de menos 27,51 pontos percentuais. Margem operacional caiu 21,3 pontos percentuais, de menos 14,89% para menos 36,19%. E a margem líquida passou de menos 18,46% para menos 38,63%, uma queda de 20,17 pontos percentuais. Números bem complicados aqui, hein? Vamos ver 3T23 para o 4T23. A receita caiu 4,9% de 883.788 para 840.795, uma queda de 42.992. Lucro bruto passou de um lucro para um prejuízo, variação de menos 138.132. Prejuízo operacional, variação de menos 166.400, um aumento aí no prejuízo operacional de 120,7%. O prejuízo aqui, antes dos tributos, aumentou 49,5%, menos 110.934 de aumento. E o prejuízo do período aumentou 53% de menos 212.246 para menos 324.837, um aumento de menos 112.591. Margem bruta passou de 6,66% para menos 9,43%, variação de menos 16,09 pontos percentuais. Margem operacional reduziu aqui menos 20,59 pp de menos 15,6% para menos 36,19%. E a margem líquida passou de menos 24% para menos 38,63%, uma queda de 14,62 pontos percentuais aí a menos. Então aqui também, números bem complicados, hein? Vamos ver aqui os 12 meses agora. De 2022 para 2023, a receita caiu 20%, de 4.383.000 para 3.499.000, uma queda de 884.765. Lucro bruto caiu 83,2%, lucro operacional passou aqui de um lucro de 185.334 para um prejuízo operacional de 726.391, variação de menos 911.726. E o lucro do período passou de 89.967 para um prejuízo de 836.177, variação de menos 926.144 aí. Margem bruta passou de 25,95% para 5,46%. Os custos aí estão pegando, hein?
que era de 20,49 pontos percentuais. Margem operacional caiu 24,99 pp e a margem líquida passou de 2,05% para menos 23,9%, uma variação negativa de menos 25,95 pontos percentuais. Vamos ver alguns indicadores aqui então. Lucro por ação, no caso prejuízo aqui, últimos 12 meses, menos R$ 1,02. Valor da ação utilizado para os cálculos, R$ 2,49. PL, últimos 12 meses, menos 2,44 em função dos prejuízos. PSR 0,58, um PSR bom abaixo de 1, porém o PSR é sempre em conjunto com outros indicadores, né? E o PL aqui não tá legal não. PVP 0,64, a ação está com desconto de 36,5%, estamos pagando R$ 2,49 por uma ação que vale R$ 3,92, de acordo com o valor patrimonial por ação. PVP aqui 0,64, abaixo de 1 indica desconto. Retorno sobre o patrimônio líquido negativo em função dos prejuízos aqui nos últimos 12 meses. Patrimônio líquido 3T23 para o 4T23 passou de 3.542.000 para 3.217.000. Capital social realizado não teve alteração do 3T23 para o 4T23. Número de ações permanece o mesmo, valor de mercado 2.043.000. Dividendo 0% últimos 12 meses e o resultado financeiro líquido foi negativo no trimestre, menos 30.646. E a empresa possui um prejuízo acumulado de menos 836.177. Alavancagem aqui pelo patrimônio líquido, estamos com uma posição aqui de caixa de 225.755. Está com dinheiro no caixa aí, né? E um patrimônio líquido aqui de 3.217.000. DRE resumida, vamos ver aqui então. De 2022 para 2023, a receita caiu 20,2% de 4.383.000 para 3.499.000, uma queda de 884.765. Os custos subiram 1,9% de menos 3.246.000 para menos 3.308.000, um aumento nos custos de menos 61.698, a combinação terrível, né? Queda de receita e aumento de custos. Com isso, o lucro bruto caiu 83,2% de 1.137.000 para 190.998, uma queda de 946.464. Despesas vendas gerais administrativas caíram 10,8% de menos 1.166.000 para menos 1.040.000. Uma variação de 125.489, ou queda aí nas despesas vendas gerais administrativas. Outras despesas, ou no caso receitas operacionais, de 213.972 para 123.220, uma queda de 42,4% ou menos 90.752. O lucro operacional de 185.334 virou um prejuízo de menos 726.391, variação de menos 911.726. E o resultado financeiro líquido aqui, despesas financeiras aumentaram 219,2% de menos 44.555 para menos 142.235, um aumento de menos 97.680. O resultado antes dos tributos sobre o lucro passou de 140.779 para um prejuízo de menos 868.626, variação de menos 1.009.000. Adicionando imposto de renda, contribuição social, variação aqui de 83.262 positivo, fechou aqui 2022 com lucro de 89.967 para um prejuízo de menos 836.177, variação de menos 926.144. Vamos ver a variação do valor das ações aqui então. Elas começaram 2024 valendo R$ 1,97, com base na cotação R$ 2,49, um ganho de R$ 0,52 ou 26,4% a mais. Um ano antes, elas valiam R$ 1,43, com base na cotação R$ 2,49, um ganho de R$ 1,06 ou 74,1% a mais. Elas começaram 2023 valendo R$ 3,80, fecharam o ano valendo R$ 2,09, uma queda de R$ 1,71 ou menos 45%. Então aqui observamos que as ações acumulam alta de 74% de um ano para cá, ok? Porém, a receita caiu 20,2% e o lucro bruto caiu 83,2%, ok?
E aqui tivemos prejuízo operacional 2023, prejuízo antes dos tributos e prejuízo aqui 2023, ok? Vamos ver o gráfico aqui. Vamos lá para o comecinho, 2023, dia 2 de janeiro, lá, ó. R$ 3,80. As ações foram deslizando aí até o mês de abril, aqui o mercado celebrando aquela da Selic, ela passou a subir e voltou a corrigir então, né? E agora está subindo bastante aqui, hein? Em relação aos resultados. Não sei por que que está subindo, os resultados não foram bons. Se alguém tiver alguma notícia aí que justifique, né? Independente aí dos resultados, mas eu prefiro confiar em resultados, hein? Falta muito para chegar lá. Na estreia aqui da Bolsa 2021, uns 12, R$ 13. Então, essa alta aqui, se alguém souber, põe aí nos comentários, porque eu não sei o que está acontecendo. Os resultados não estão de acordo com essa alta aqui, bem expressiva, hein? Muito pelo contrário. Vamos ver então aqui os números do 4T22 para 1T23. A receita passou de 1.111.000 para 784.648. E o prejuízo de menos 205.232 para menos 342.612. Do 1T23 para 2T23, a receita subiu 26,2% para 989.846 e o prejuízo virou um lucro de 43.519, margem 4,4%. Do 2T23 para o 3T23, a receita caiu 10,7% para 883.788 e passou para um prejuízo aqui de menos 212.246. E aqui já observamos 3T23 para o 4T23, queda aqui na receita e aumento no prejuízo, hein? Vamos ver os semestres aqui então. Do 1S 2023 para 2S 2023, a receita caiu 2,8% de 1.774.000 para 1.724.000 e o prejuízo de menos 299.000 para menos 537.000, um aumento de 79,6% no prejuízo. Do 2S 2022 para 2S 2023, a receita caiu de 2.235.000 para 1.724.000 e o prejuízo aumentou de menos 136.670 para menos 537.000. Do 1S 2022 para 1S 2023, a receita caiu de 2.148.000 para 1.774.000 e o lucro de 226.637 para um prejuízo de menos 299.093. Vamos ver aqui então os anos, observando aqui cara de receita e prejuízo, hein? Vamos ver aqui 2021, 2022, 2023. De 2021 para 2022, a receita caiu 9,5% de 4.846.000 para 4.383.000. E o lucro caiu 88,4% de 774.715 para 89.967. Margem de 16% para 2,1%. E aqui já observamos 2022 para 2023, né? Queda aí na receita, prejuízo. Então, independente aí desse movimento que a ação está fazendo aqui hoje, essa alta bem expressiva aí, com base nos resultados aqui, eu não vejo nada que justifique aquela alta, ok? Torcemos sempre, obviamente, para o crescimento aí das empresas, melhora, né, no cenário aí geral, todo mundo quer progresso, porém, sempre olho nos números, hein? Bom, obrigado por sua atenção, desejo muita boa sorte para você, sucesso para todos e até a próxima.